E para começar 2016 com todas as energias renovadas, com muita qualidade, claro, deixando nossa casa mais incrível, aquela casa dos sonhos que você tanto procura, deseja sempre a casa das cortinas, né, Denilson? É o lugar certo, o ano todo fazendo promoção. Estamos finalizando e começando o ano, né, Rita? Beleza, é para sair com todo estilo e entrar com toda energia boa, né? Então, não perca, você que está nos assistindo, queremos desejar um feliz ano novo para você e dizer que a partir de janeiro, a partir do dia 4, nós estamos aqui retomando as nossas energias, né? Estaremos trabalhando essa semana aí do ano novo e a semana do Natal também. Porém, corre para cá na Casa das Cortinas, que tem muitas promoções. É para você, sem dúvida nenhuma, ter um ano incrível e, claro, contar com a qualidade de quem sabe o que faz. E esse cara aqui, ó, faz qualquer negócio, que eu tenho certeza que aqui o cliente sempre manda, né? Promoção o ano todo, ó. Para começar o ano, você que não comprou sua cortina ainda, vem para cá que ainda vai ter cortina com 50% de desconto e tapete com aquele mega desconto também. Corre para Casa das Cortinas, porque 2016 vai ser o ano da revolução. Então vem, Otávio Braga de Mesquita. 1317. E telefone? 2407-3076, Rita. 2016, com tudo que eu preciso. É isso aí, Rita, na Casa das Cortinas. Aproveita.